Bem, estou aqui com o irmão Wagner da Costa, que ele é o presidente, atual presidente do Grupo Missionário de Homens da Igreja do Evangelho Quadrangular, em Paciência. Irmão Wagner, fale um pouquinho sobre esse maravilhoso trabalho dignificado que o Senhor Jesus nos escolheu através da pastora Deluz do Santo Sabeu, que é a presidente da Igreja do Evangelho Quadrangular de Paciência. Deus é uma honra, um privilégio estar fazendo um trabalho com homens da igreja. E o desafio foi homens como o da igreja, mas tem pedido a Deus a direção para poder fazer Irmão Wagner, existe a escola bíblica dominical. O grupo de homens também tem uma classe. Faça esse convite para que possamos ter esses homens que ainda não conhecem, que nós temos um grupo de missionários de homens da Quadrangular, que participa também de uma escola bíblica dominical para poder conhecer um pouco da palavra do Senhor. Sim, ó. É verdade, com isso, eu estava com a família, tem domingo de escola, muitas vezes, o povo físico está cansado, mas temos que convocar eles a se interessar por esse trabalho da igreja, porque é um dos departamentos mais importantes da igreja, onde se ensina a palavra de Deus. Não só no curso, durante a apresentação, quero convocar também a todos para que venham conhecer melhor o Grupo Missionário de Homens da Igreja do Evangelho Quadrangular em Paciência. Fica na rua Pedralva, número 26, no Jardim 7 de Abril, Rio de Janeiro.